vice-presidente da Confederação Brasileira de Automobilismo, senhor Rogério Massucci. Bom dia, eu sou Rogério Massucci Júnior, sou campograndense, sul mato-grossense, junto com o Firmo aqui, que é presidente da Confederação Brasileira de Motociclismo, a gente está envolvido e empenhado em trazer o esporte automobilístico aqui para a nossa capital. Nós temos autódromo de terra, nós temos autódromo internacional de Campo Grande e nós temos cartódromo. Então nós temos assim, todas as condições de envolver o esporte automobilístico. O Rodrigo esqueceu de citar que no dia 26 de agosto nós temos campeonato brasileiro. Obrigado. Campeonato Brasileiro de Velocidade na Terra. Nós também estamos revivendo essa modalidade que estava há 4 anos parada, né? Então nós estamos fazendo isso daí. E estamos trazendo algumas coisas para Campo Grande. Ano que vem nós temos já confirmado com o Rodrigo aqui a Stock Car. Nós temos uma etapa da velocidade na terra de novo. A Copa Truck, novamente. E também temos a Fórmula 3, que nós estamos brigando para trazer para Campo Grande ano que vem. Além da Fórmula VE, que já já tem o quintal dela aqui em Campo Grande já. Então a gente está desenvolvendo isso porque a Confederação Brasileira de Automobilismo entende que o esporte automobilístico, ele além de proporcionar o que mais o brasileiro gosta, 77 milhões de pessoas assistem a Fórmula 1 e são o maior número do mundo. O segundo colocado é a França e terceiro é a Itália e são em torno de 30 milhões de pessoas. Então o maior número do público automobilístico é formado por brasileiros. E a CBA entende que nós temos que fomentar o comércio, nós temos que fomentar esse tipo de turismo, porque o turismo de negócios e o turismo do esportivo, ele traz muito para a cidade, traz muito recurso. E é o que a CBA hoje desempenha hoje no Brasil todo. Levando corrida, levando, por exemplo, uma cidade de Erechim, para quem não conhece, é uma cidade pequena, nós temos um rally em Erechim, que é uma semana movimenta 18 milhões de reais. São mais de 3.500 voluntários trabalhando. E agora, em Campo Grande, com certeza, com a Copa Truck, com a Stock Car, com a Velocidade da Terra, nós devemos chegar perto dos 15 milhões de reais, ter investimentos que vão ficar dentro da nossa casa, dentro da nossa cidade. Eu agradeço você, Marquinhos, pelo empenho que você tem demonstrado ao esporte. Acima de tudo, o desapego que você tem em relação a questões emocionais de partido ou coisa semelhante, o importante para você, isso é o que o gestor tem que ter, é desenvolver e trabalhar para a população. E é isso que nós gostamos. O governo do estado do Mato Grosso do Sul também está nos auxiliando nessa empreitada e graças a Deus conseguimos fechar com a Vicar, com a Copa Truck, com a Velocidade na Terra, com a Fórmula VE que está aqui também. E se Deus quiser, nós queremos trazer para Campo Grande, o Marquinhos ainda está meio receoso, o Rodrigo está com medo, mas a largada do Rally dos Sertões em Campo Grande. Essa daí é uma proposta que eu fiz para o Rodrigo, ele está meio receoso. Mas também é uma possibilidade de nós trazermos para Campo Grande. Em 29 dias, nós somos a capital brasileira da velocidade. E é isso que nós queremos, alavancar o turismo e alavancar a nossa cidade. Muito obrigado.